Olha o que, que eu encontro. Olha a figura que eu encontro. Não, nada a ver, irmão. Olha o jeito que ele pede. E aí, massa? Massa. Foi embora. Cara, deixou cair a carteira. Onde é isso, cara? Olá, amiguinhos! Olha só, eu tô aqui dentro da Universidade Salgado de Oliveira, na parte de... tem uma parte jurídica, eu tenho segurança, eu tenho um pessoal aqui. Tá muito perigoso hoje o mundo. Com isso, o que que se passa? Eu tô aqui pra fazer um vídeo rapidamente com... caramba! Um dos Power Rangers, velho! Olha, é uma soletração muito legal. Glenn Macmillan. Macmillan. Nossa, eu me senti um cara fera agora. Ou se a gente quiser falar em Aussie, australiano, Glenn Macmillan. A gente vai colocar a legenda embaixo, tá? Pra quem precisar, a gente tem totalmente ao vivo da sua TV. Ou no seu computador, né? Glenn-san, bem-vindo a Goiânia, cara. Glenn-san, arigato. O Glenn-san, pra quem não sabe, ou pra quem já viu e quem sente saudade, ele é um dos Power Rangers do Ninja Storm, né? A Força da Terra. Ninja Storm e Dino Trovão. Dino Trovão? Duas temporadas. Caramba, cara, que poder é esse, hein? E, no caso, você, além de Power Ranger, você tem agora tem uma noiva brasileira, né? Algumas pessoas estão exportando os Rangers pra cá. Viu, meninas, pra vocês que estão procurando homem no mercado, procure um Ranger pra você. Esse aqui já tem dona, tá? E aí, no caso, falando também, além de Power Ranger, você... uma pergunta, você é formado em Direito? Em Direito. Então, em Direito. Nós estamos aqui na sala de Direito. Aham. Tá voltando umas memórias. Boas, não tão boas quanto Power Rangers, mas é, umas memórias. São dois climas assim que você se sente em casa, um de Ranger e hoje também aqui na parte de PJ. Isso, né? Isso. Legal. Agora, uma coisa que a gente tava vendo aqui no Brasil, que é o seguinte, é, questão de direito, quando tem um ataque, você vai ser um advogado de defesa ou um advogado de ataque? Ou você vai ser um juiz ou você vai ser o quê? Qual que é a sua... Eu prefiro ser Power Ranger do que advogado. Mas vamos ver. É, eu trabalhei 2 anos em Londres na parte do ataque. Ah, né? Do parte do ataque. Do ataque. Acho que é mais tranquilo fazer um ataque, dependendo das provas, do que ter aquela defesa. Às vezes, assim, é mais fácil... não sei. Às vezes, quando você está defendendo, tem ataque de tudo, qualquer lado. Então, uhum. Atacar, às vezes, é um pouco mais fácil. Tem um objetivo e você vai atrás disso. Aqui no Brasil a gente tem uma coisa conhecida como direitos humanos. Sim. Que seria o quê? Quando acontece alguma coisa, normalmente os direitos humanos vêm para defender os maus, né? Os bandidinhos. Uhum. Você acha que se fosse nos Power Rangers, se tivesse um direitos humanos, seria para proteger o Loto e a galera que tá fazendo maldade na Terra? Coitado, né, do Loto, às vezes ele sofreu aquele cara, hein? Ele tá só querendo dominar o planeta e os Power Rangers estão lá defendendo. A sociedade, a culpa da sociedade. E né? Os quantos dos Kelzax que os Power Rangers mataram, né? Coitado, ele perdeu muitos amigos lá. Quantos? Vou chorar pelo doutor. Força, tá? Vai dar tudo certo. Então, pessoal, essa aqui foi a participação do Glenn Macmillan. Falei certo? Isso. Certo. Yes! Então, pessoal, participação aqui do Ranger, que a gente pediu pra ele não soltar nenhum movimento, nenhum nada aqui. Eu tô me sentindo super protegida aqui. Quero ver alguém mexer comigo aqui agora. E é isso aí, pessoal. Então, quem gostou, gritar. Vamos gritar junto? Vamos lá. 1, 2, 3 e... Banzai!